Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Aliás, quando é que aqueles artilheiros que o senhor comentou vão chegar, hein, professor? Ah, eles já chegaram. Deixe-me apresentá-los. Aqui estão. Esses dois são... Benji, você não quer conhecê-los? Não quero, não. Não preciso conhecer ninguém. Só quero saber se eles podem bater pênalti para eu treinar a minha defesa. Só isso. Ah, e outra coisa. Se estão pensando em chutar na meta porque eu sou do primeiro grau, vão se arrepender, hein? O que é isso, garoto? Tudo bem, professor. A gente tá aí pra isso mesmo. Benji! Vamos ver do que você é feito agora! Ah! Ah! Você viu, Benji? Os chutes aqui são meio diferentes daqueles do primeiro grau. Pois é, ainda quero mais. Pode vir! Sim. Então, toma! Esquerda. Você notou, Benji? O capitão Miyamoto e o artilheiro Sugiyama são muito habilidosos. São, é? Então, os dois são do time da Escola Técnica de Nankatsu. E são campeões dos colégios do Japão. Podem chutar bem, porque eu vou defender! Você tem muita garra, Benji. Mas pode treinar o quanto quiser, que isso nada vai mudar! Oh, ele conseguiu! Pode chutar de onde quiser, Oliver Tsubasa. Eu não vou perder.